Olá pessoal, sou Patrícia Jacques, secretária de saúde. Hoje estou aqui para explicar um pouco a vocês como funciona a nossa rede de atenção em saúde do nosso município. Na Secretaria de Saúde funciona toda a gerência e as marcações de consultas e TFD, que é tratamento fora do domicílio. Estamos organizando tudo para dar o melhor em atenção à saúde para vocês. Vamos realizar um cadastro de todos os nossos usuários para essas marcações de TFD. Estamos solicitando toda a documentação necessária e o seu comprovante de residência. Não importa de onde é o seu título, e sim se você mora em nossa cidade. Gostaríamos de lembrar também que as pessoas que moram nas nossas fronteiras com outras cidades, como Quixabinha, Reta, também não tem problema. Basta vir aos nossos serviços e fazer o cadastro e ter o seu cartão, como mostra o modelo na tela. Meu nome é Joane Barbosa, eu estou diretora aqui do Hospital Municipal de Petrolândia e venho dar algumas informações sobre o nosso serviço de pronto-socorro. Aqui no pronto-socorro atendemos a lei do SUS, da universalidade. O que é isso? Qualquer pessoa do Brasil, até pessoas de fora do estrangeiro, podem ser atendidas em situações de urgência e emergência aqui no pronto-socorro sem necessidade de cadastro, tá certo? Então, todo mundo que chegar e numa situação que for urgente ou de urgência, de emergência, pode ser atendido e deve aqui, dando entrada pelo pronto-socorro, sem necessidade de cadastro no município. Venho aqui também fazer um apelo à população que nos ajude a fazer uma saúde de qualidade para os nossos munícipes, vindo apenas, realmente, se for uma situação de urgência para atendimento no pronto-socorro. Se for uma situação que não é urgente, procure o posto de saúde ou a Secretaria de Saúde para marcar a consulta com o médico, tá certo? Que está tendo marcação e de boa quantidade. Temos aqui um setor de triagem dentro da nossa unidade do pronto-socorro. Para que serve essa triagem? Para a enfermeira que está lá na triagem avaliar se a pessoa é de alto risco, certo? Da saúde, se é o risco médio ou se é o baixo risco. Todo baixo risco não é urgência nem emergência, mas ela faz essa triagem, coloca a pulseirinha verde para baixo risco, amarela para risco médio, moderado, e a vermelha para alto risco, que tem que ser atendido na hora, tá certo? Então, todos esses níveis de atenção dentro do pronto-socorro são atendidos, são feitos de acordo com a triagem, tá bom? Sou Rafael Delgado, coordenadora da Atenção Básica do município de Petrolândia. Estou aqui para comunicar a todos que hoje possuímos 9 unidades básicas de saúde no município de Petrolândia, além do Programa de Agentes Comunitários de Saúde, PACS, que também realiza atendimentos. Das 9 unidades de saúde, 4 unidades são na zona rural e 5 unidades na zona urbana. Todas elas estão preparadas e prontas para atendê-los. Lembrando que cada indivíduo, cada pessoa tem sua área de abrangência, sua área de cobertura, onde você mora. É bem importante que cada um de vocês procurem o seu postinho de saúde, o seu postinho onde você é cadastrado, para que tenha seu atendimento integral, humanizado e equitário, de forma que aquela população, que aqueles profissionais já entendam o seu problema, já conheçam a sua realidade de saúde. Então, ao procurar o postinho de saúde, faça o seu cadastro, realize suas consultas, procure os seus profissionais e tenha um bom relacionamento com eles. Nós aqui estamos prontos para atendê-los. Caso tenha dúvidas e queira ver nossas informações, visite nossas redes sociais que estão passando aqui na tela e fique por dentro de todas as notícias informativas oficiais. Nos ajude, só compartilhem notícias verdadeiras e vamos fazer uma saúde melhor
para todos. Venham! Vamos juntos construir uma nova história.